Obrigado, viu? Aqui, ó. Tá. Você sabe o que essas pequenas palavras significam? Nesse vídeo eu vou te explicar. E não esqueça de ativar as legendas para você entender todas as explicações. Eu já fiz alguns outros vídeos aqui no canal falando sobre a palavra né. Inclusive, eu falo sobre essa palavra no vídeo em que eu falo sobre palavras que só existem em português e não existem em outros idiomas. E você também pode encontrar essas palavras nas camisetas da loja Vou Aprender Português. Lá você vai encontrar diversos modelos e cores de camisas e eu tenho certeza que você vai gostar de alguma delas. O link para nossa loja está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Mas, voltando para a palavra né, essa é uma palavra de confirmação. É usada quando eu quero que a outra pessoa confirme aquilo que eu estou dizendo. Por exemplo, eu posso dizer: seu nome é Diego, né? E a outra pessoa vai responder se sim ou não. Essa é uma palavra muito comum. Os brasileiros sempre precisam desse feedback das outras pessoas com quem eles estão falando. Mas a palavra né não é a única palavra que temos para esse propósito. Muitos estudantes que viajam para o Brasil, quando voltam, me perguntam: por que os brasileiros falam obrigado, viu? O que significa essa palavra viu depois de obrigado? E mais uma vez, é só uma forma da gente ter certeza de que você entendeu que eu estou te agradecendo. Se a pessoa falasse simplesmente obrigado, talvez você nem respondesse diretamente a essa palavra e a pessoa não saberia se você realmente ouviu ou não ela dizendo obrigado. Mas quando nós falamos obrigado, viu, a outra pessoa se sente na obrigação de responder aquele obrigado. E eu já fiz um outro vídeo aqui no canal com várias expressões que você pode utilizar para responder quando alguém fala obrigado. Vou deixar o link para esse vídeo aqui em cima para você clicar e assistir. Uma outra palavrinha de uma letra somente que é muito importante é a palavra ó. Essa é uma palavra utilizada para mostrar ou demonstrar alguma coisa. É uma palavra bem comum na frase aqui, ó. Essa palavra é simplesmente uma redução do verbo olhar no imperativo, olha. Então, na verdade, as pessoas querem dizer aqui, olha. Ou seja, a outra pessoa está te mostrando, querendo que você veja aquele objeto ou aquilo que ela tem para você. E a última palavra da lista é a palavra tá. Eu também já fiz um outro vídeo explicando um pouco sobre essa expressão que também vai estar aqui. Tá é uma palavra utilizada para concordar. Por exemplo, quando você recebeu instruções, você entendeu tudo, você concordou com todas as instruções, você pode dizer tá. Ou então, quando você quer ter certeza que a pessoa entendeu tudo que você falou, você pode simplesmente, no fim da sua fala, perguntar tá? E a outra pessoa provavelmente vai dizer tá. E por hoje é só, espero que esse vídeo tenha sido útil. Não esquece de clicar no like se você gostou e se inscreva no canal para você não perder os próximos vídeos. Aqui na tela eu vou deixar mais dois vídeos para você continuar aprendendo português.